Você ou você? A qual dos equipamentos de calistenia você começar? Paralelas altas, doeu agora. Paralelas altas ou baixas e pequenas ou as, mas enfim, é isso aí. Acompanha o vídeo aí e é nóis. Então, manos, basicamente, de início assim, se eu soubesse, tivesse conhecimento maior sobre calistenia quando eu comecei, antes de comprar essa aqui, que foi minha primeira paralela de madeira, né? As outras foi uma dessa daqui, que é de, acho que é um cano de ali, não sei que merda é aquilo. E então, a minha primeira dessa foi essa aqui, no caso, né? O que eu tenho pra falar é que essas paralelas ajudaram bastante, só que você não tem como fazer muitos movimentos com essas paralelas. O máximo que dá pra mandar é planche, V-sit, L-sit, handstand e por aí vai, fora alguns outros exercícios, né? Só que te limita bastante se você não tiver acesso a barras. Em casa, período de pandemia aí, né, que teve uma época aí que eu acho que muitas pessoas pararam. E, vou treinar o quê e tal, quero treinar barra, costa. Claro que tem outras coisas pra fazer também pra esses exercícios, mas essas paralelas aqui, ó, ajudariam bastante a vocês começarem, tá ligado? E pra quem não quer sair de casa, quer treinar em casa, costa, então essa é a melhor opção, porque dá pra treinar tudo, né? No caso, você comprar o par, claro que você vai pagar um pouco mais caro, você compra um par dessas paralelas e basicamente dá pra fazer tudo. Dá pra fazer barra australiana, lembrando que a barra australiana tem que ficar com tudo certinho, puxou, pra dificultar, tudo reto, puxou. Então, basicamente, isso vai trabalhar suas costas e enfim, é isso. Então, basicamente, comprem, se tiverem condições, primeiramente, uma paralela dessa. Vou mudar o contexto de condições e colocar o seguinte. Investimento. Se você tiver como investir em uma paralela, porque uma dessa aqui no Mercado Livre é mais ou menos uns, sei lá, uns 50, 90 reais. Isso aqui. Então, uma dessa aqui é mais ou menos uns 300 e tal. É claro que é uma diferença muito grande, tá ligado? Mas se você tiver como fazer um investimento maior, investe nisso aqui, ó. Porque é um material bom, é aço inox. E é isso. Você pode levar pra qualquer lugar, porque isso aqui desmonta. Tem um parafuso aqui. Desmonta, leva pra qualquer lugar. E dá pra você treinar praticamente tudo, né? Como eu disse, dá pra mandar o quê? Front leve. Dá até pra você treinar a oitava, tá ligado? Front leve de novo. Tudo errado. As principais diferenças entre uma pequena e uma grande é basicamente isso. Você, aqui você tem uma infinidade de exercícios, mas mesmo assim você ainda é limitado para fazer alguns, como barra, costas. Aqui você pode fazer tudo que isso aqui faz, tá ligado? Você pode fazer uma flexão aqui, você pode, tipo, variar muita coisa, tá ligado? Para você fazer. Você pode treinar uma planche com as duas aqui, com as pequenas também. Só que, como eu disse, essa aqui vai te dar mais exercícios de pull-up, tá ligado? Então, as principais diferenças, né, dela aqui e da menor é basicamente isso. A melhor para você comprar primeiro é uma dessa daqui, ó. O investimento que você vai fazer é maior, mas o tanto de, a infinidade de exercícios que você pode fazer na paralela dessa é grande. E é isso. Espero que esse vídeo tenha ajudado vocês. Se quiserem também, aonde eu comprei essa daqui, e se quer uma rotina baseada em barras, pull-up, para fazer em casa só com isso aqui, deixa nos comentários aí. E é nóis, tamo junto. Deixa o like, compartilha, segue no Instagram e é isso aí.